começa a ir lá e vem para isso. Tá filmando já? Tá filmando? Então eu tô na telinha, que legal aqui. Em Santa Bárbara contigo, viu, Lídia? Lídia Silva. Cadê minha bênção, Lídia? Agora eu fiz o horário eleitoral para todo mundo aqui em Santa Bárbara, viu? O TRE em Roma, votar em Rio faz bem, dá um apetite legal e Cristo vai do lado. Vota em Cristo, 2190, Rio Lapa, 3190. Lídia, aproveita aqui para pedir a você que seja a nossa sargento eleitoral, que subtenente, capitão eleitoral, cabo eleitoral também. Dessa Santa Bárbara, viu? Eu gosto muito dessa terra. Vem mais perto pra Lídia falar. Fala aí, Lídia. Afirmativamente aí, pede esse voto pra gente. Oi, gente. Eu fui da Silva aqui em Santa Bárbara. Tô pedindo carinhosamente um voto pra o nosso amigo Zona Parrama. Amém, valeu, Lídia. Deputado federal, 3190, viu? Vamos lá. E Marcos vai falar, ô, Paulo Vitor. Ô, Messias, meu irmão. Pronto. Fantástico aqui o serviço, viu?